Quem é BP? Essa estratégia é ficar aqui. Que porra de barulho é esse, velho? Pô, esse barulho desconcentra, velho. Vai morrer porque os caras passam nesse barulho. Olha. E é o barulho do jogo, porque quando eu chego perto. And a sunflower. Aquele cara já estaria morto. Ou com menos incêndio de chuva. O cara tava perfeito pra eu matar, pra eu dar um tirinho de arco ou mataram. Ah, não vai se foder. Não vou desistir, não posso assistir o inimigo desvalorizar minha fé. Enquanto meu corpo tiver esperança, enquanto meu corpo tiver força, mesmo que ele não tenha, eu vou ficar de pé. Assim, fazendo o impossível, eu vou chegar pra de novo. Minha vida foi marcada por uma batalha. Eu nunca sei, eu nunca faço de ver se ele é capaz de prevalecer. VGBix. Não vou desistir, não posso assistir um inimigo desvalorizar minha fé. Enquanto meu corpo tiver resistência, mesmo que não tenha, eu vou ficar de pé. Porque eu sou assim, mas é impossível ganhar. Minha vida foi marcada por uma batalha que nunca foi pensada em você. Ela pode desvalorizar. Maravilha. Fala. Lá, lá.
Sabe, mas faz tipo, não sai. Enfim, opa. Opa. Tem como pegar esse baú que é troll? Vamos, vai. Me ajuda aí, plano. Mas você tem que me ajudar, tá ok? Aquele maluco quer tomar uma cara, não quer? Quer tomar uma cara, não quer? Ah, foi inteligente. É aquele cara lá. Abre. Deixa eu carregar minha arma. Diz como, velho? Como, velho? Como, velho? Como? Só me diz isso, como? Como que ele acertou essa caralha, velho? Meu cu, mano. Eu não posso assistir o inimigo desvalorizar a minha fé enquanto... Calma aí, já volto. O que aconteceu aqui, mano? O que que fucking aconteceu aqui, mano? What the fuck? Mas já volto. Como assim, velho? Ah, um ponte azul. Nossa!
sunflower, a sunflower, and then I'm in Reno, I'm on my Sweeno. Sunflower. Que eu fiz isso? Ele é brasileiro, Sérgio Prado é brasileiro. Entender quanto brasileiro que eu acho nessa partida aqui. Que eu acho no Fortnite. Cara, levou. Mano, gente, que tá na live. Depois dessa partida aqui, eu vou no meu mapa de Kovac. É o melhor mapa que tem. Eu tenho um Kovac aqui no PS4. Aí eu vou mostrar pra vocês, mano. Tô até agora animado de jogar nele. Todo. Mano, eu vou mostrar aqui pra vocês, velho. Mapa de Kovac. Tem alguém na live assistindo? Não tem, né? Mas coisa dessa daqui a pouco. Tipo, daqui quando a live foi encerrada, acostumo as pessoas a assistir minha live. Aí eu mostro pra elas. Mapa do Kovacs. Mapa do Kovacs. Mapa do Kovacs. Eu já lancei vídeo novo do Kovacs, né? No mapa do Kovacs. Então, as pessoas já devem saber. Mas quem não viu o vídeo ainda pode assistir a live. In a sunflower. In a sunflower. In a sunflower. Mano, olha, olha. A minha M4, velho, que lixo. Eu avistei nessa música. Baby, I'll see some, baby, I'm Rick. Daddy, many eyes, some, baby, I'm a Rick. I'm Christian, baby, I'm a Rick. I'm really Christian, baby, I'm a Rick. I sound very young still. I don't wanna pick you up from my stance. I don't wanna stop that when I'm on stairs. Ooh, I'm fine, I wanna do. I wanna see you, I wanna do. I'm tired, I wanna do. And you what? Heck, dude. Esse cara é muito bot, velho. What the fuck, mano?
fuck? Como assim, velho? Nossa, velho. Olha que cuzão do cara. É que me mata e ainda fica dançando. E acho que é pro player ainda. Só porque o cara me matou entre a escada, ele acha que ele joga bem, meu Deus. Eu matei ele na escada porque deu bug aqui. Eu jogo muito mais que ele. Vou até dançar aqui, ó. Pra tu ver como é que eu sou um babaca. Ah, tá vendo? Que escroto, mano. And a sunflower. No meu mapa aqui do Sunflower. Tô prestando pra ir na mira um pouquinho. Não, cara, minha mira até tá boa, velho. Só que, mano, fiquei nervoso, porque na moral, velho, eu sou muito burro, mano. Quando tem que matar um cara e tem outro atirando, eu não posso lutear. Eu tenho que prestar atenção nisso. Eu não posso lutear. Enquanto o cara matou. Se eu matei um cara e tem outro atirando nele, eu não posso atirar nele. Eu não posso lutear. Tem que tentar pegar o raio. Aí sim, depois que eu matar os caras, eu lutear. Caralho. Cadê? Esse aqui é o teste da sniper. Ah, esse aqui que é o teste do famoso que parece Kovac. Olha isso, minha mira tá puxando. Como é que eu vou fazer um negócio? Qualquer coisa eu mudo de novo. Não dá, mano. Minha mira tá muito rápida, velho. Que merda. Cadê? Cadê a mira do controle? Eu vou botar umas 300 no máximo, mano. Tem que ser. Sei lá, isso aqui eu tô cagando. 360. Tá melhorando. Aí melhorou. Que é isso, mano? Olha isso.
isso? Tá aquele negócio, eu não consigo jogar assim isso aqui é 5. Treinar minha build também. O cara pega meu high ground, parece que eu não sei fazer 90 graus, eu faço isso aqui, olha. Tá ligado? Eu tenho que fazer isso aqui, ó. E se ele tá tentando subir, olha o que a gente tem que fazer. Eu vou dar contra pra você. Esse aqui, esse aqui, esse aqui, esse aqui. Sou foda. It's sour. It's sunflower. Sunflower. And I see it. And I see so wet. And a sunflower. So am I. Break your legs, break your legs, break your legs. Just me, break your legs, break your legs, break your legs. Now with me, Bob, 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 Bob. I want
want you to be happier. I want you to be happier. Sorry, no, that's the argument. Let the pain back. Banana, so sai, na unha, again, a mocha, cheio de morda, com tanto retorno. Origamata Santa, Itarushi, sua mãe. É viado. Origamata Santa. And I eat you do it. And I hit flower. Sunflower. And a sunflower. Send you up. When I see you. Sunflower. Filho do DK, tá ligado, vagabundo, que agora eu vou te matar. Eu sou o filho do DK. Some so I pass I never see. Never see. Oh, Vuki, Vuki, Vuki. Vuki, Vuki, Vuki. Vuki, Vuki, Vuki. Ah, oh. What are you talking about? É na sola da bota, é na palma da bota. Excuse me. Excuse me? This game is so trash.
caô. Ah, não. Kovacs. Kovacs. Kovacs, filha da puta. Se eu pudesse, eu não convida melhor. Oi, filha da puta. Deve estar miado. Ah, mas vai se fuder. Play Kill deu um coraçãozinho pra mim. Vou adicionar um Play Kill aqui.
O teu canal cabe 4 vezes no canal do Play Kill. Que merda. Galera, eu posso estar jogando com Play Kill right now? Ou right now não? Cabe 4 Play Kill, achei. Gang, é sempre a mesma arma.
Só que eu gostei, mas parece ter cara de pai ausente, né? Não. Careca. Mas aqui. Isso aí gosta de homenagem. Não quero. Isso aqui. É. Estranho. A descrição. Sou um gordinho gostoso. Ah, vamos lá. Você. Tá, Roth me convidou pra uma party aqui, vai entrar na party dele. É, mas olha só, eu tô falando com as pessoas que estão comentando, daqui a pouco você vai ver. Vuki. Fala. Eu, assim, eu sou solteiro. Não, mas aí pouco me importa com quem você sai, com quem você dorme, isso não é do meu interesse, não é? Roth, oi. O Playkill aceitou gravar comigo, agora ele tem que me adicionar. Playkill. Playkill? É, KB4 Playkill. Fala pra ele também que vai comigo aí. Só não tem nem canal. Obrigado. Então por que você quer gravar com o cara? Ninguém tá encostando, ninguém tá encostando. Eu quero jogar com ele, mano, porque eu queria jogar com um cara muito bom pra tentar entrar na KB4. Vai que consigo. Não sei. I wonder if State Farm is always there for me, wherever I go. Everybody wanna stand this, you're changing, I can't stand this. Moleque, eu perdi muito ponto, velho, eu tô muito puto. Eu tava com 298. Pode falar um ponto, moleque. O quê? Não, Neto, não, o cara aqui. Mano, rapidão. Quem tá falando? Tu não falou que a culpa não era dele? Tá aquele cara? Então, com quem você quer falar? Você fez isso, foi você que ligou. Então eu tô pagando essa ligação, tem direito de saber quem é que tá falando. O interesse é seu, você que tem que dizer quem tá hein? Falando. Quem disse? Quem disse que tem que dizer? Tu não tinha dito que não era culpa dele? Você no caso é? Eu não, eu falei que eu perdi muito ponto só. Não vou dizer quem tá falando. Eu também não. Então desliga. Eu ligo de novo. Tô coitado. Eu continuo ligando. Ele joga lagado e o controle tá. Eu ligo outro dia, não tem problema. Eu troco de número. Não! Eu troco. Espera. Quem é ele? Olha, eu não quero falar meu nome pra não me expor. Mas. Tu quer jogar do no camp? Camp não, no arena? Eu tô jogando o stream personalizado. É, pô, não é que tá jogando sim. Eu
jogo criativo. Com quem, velho? Eu acho que se eu posso ser uma mulher. Six Tiki de Sister. Parabéns, você é muito cego, seu filho da puta. Eu estou há 4 anos treinando minha mira. Vai no Kovac, respira e volta. Não, já tá bom, minha mira tá muito boa. Opa, real. Tu tá jogando com quem? Eu tô jogando com Eu tô jogando com Kindit. Com quem? Stealth Kindit. Stealth Kindit. Stealth. Eu sei que... Não sabe Stealth quem é. É time, cara. Oh, sujeito. Mas ele joga bem, admito. Não, eu tô perguntando, Stealth é time? Aham. Stealth controles. Stealth controles. Não, no caso é Stealth Esports, só que já tá conhecido por Stealth controles. Stealth Gamer, né? Não, Stealth Gamer. O patrocínio é Stealth Gamer. Eles patrocinam também. Stealth Gamer, a oportunidade de você se tornar o rei da zoeira com jogos com controles da Stealth Gamer. Aí a música Rovena Unana. Quem nunca ouviu essa música, né? Com esse negócio. Ah, eu consigo me curar. Boa. Mas como é que tu entrou na chave de paramento de quem? Hein, de quem que sentou na chave de pareamento? Fala. Do 60 coqueiro. 60 coqueiro é foda. Ele tem canal no YouTube? Aham, coqueiro. Com 2 horas no final. Como é que faz pra entrar? Ele, o cara bota a senha ali, qualquer pessoa pode entrar? Não. Ué, você só precisa só fazer só uma coisa. É, ter ele adicionado na Epic. Eu ia falar na Epic. Você acha que ele vai me adicionar? Olha o nome do... Sim, ele é... Eu vou ter inscrito dele. Vou falar que eu sou inscrito nele, mas eu nem conheço ele. Olha o nome... Olha o nome do cara. E pretinho. Só volta a colocar aí liga. Spotlight. Moonlight. Liga, mas nem tinha Moonlight. Channel Girl. Moonlight. O nome do cara é Freestyle. Isso ali, Stealth Kindit. Kindit vai encontrar o servidor inteiro. Kindit tá na zeba e te aí vamos jogar. Tu, porra, tu morreu? Tu morreu? Aham. É screen criativo? Aham, screen com criativo. Morreu. Vai dar GG. Vai dar um endgame muito velocidade. Velasco. Kindit vai tentando pegar. Ele coqueiro dança para Kindit. Coqueiro dança grande. Coqueiro é desumilde com esse cara aí que eu não sei o nome. Ele tem um icônico. Ele tem um icônico. Ironic, né? Iconic. Spoiler, Moonlight, Liga Manitia, Moonlight, Channel Girl, Moonlight. Channel Money Grow. Channel Money Grow e Moonlight. Niggas rouba mais. Moonlight, Moonlight. Big Light, tipo de que Moonlight. Channel Money Cara, Moonlight. Moleque, será que eu consigo mais subs por ele, mano? Tipo, eu vou tentar dar uma donation pra ele de $1. De $2 dar, eu não, falo, não, vem não, no meu, vem minha live aí. Igual, você sabe que meu canal cresceu assim, né? Cadê você então? Eu não, vai, eu nem fui na live dele ainda, eu tô... Dá dois. Calma, eu tô entrando ali. Spoiler. Qual é o nome do canal dele? É... Coqueiro Fortnite. Coqueiro 60.
Coqueiro Fortnite, 2K de sub. Aham. Ao vivo, endgame. Dá superchat pra ele. Vou dar. Calma aí, cadê? Não tem como dar, ele não tem habilitado. Nossa. Ah, qual que é o problema desse bando de filha da puta? Quem que já começa com o dinamite tá quando no cu do jogo? O cara que ele ganhou do DBA, o dono se pagou. A cara dela. Aí a trilha do Dodas. Eu tô contra o Kindit. Vai, moleque, é tua. Spotlight, Moonlight, Viva Maritinha, Moonlight, Channel Girl, Moonlight. Matou alguém! Moonlight, Spotlight. Eu tenho Iconic também. Lagunar, beat me. Joga bem ele. Pode pra menor, ele é do meu velho. Eu não posso botar link. Tô quase conseguindo aqui uma fogueirinha. Ele jogou uma dinamite. Tô te ajudando aqui. Precisa não. É muito bom aqui. Ai, cara. Isso, passe. Eles mataram ele. O de queda. Aí, eu tô expectando. Tá com a skin da Luxo com a mochila da Quazinha? E da Cine. E da Cine, lógico. E a picareta do Cavaleiro Aranha? Não, É, você morrer. Eu não foi assim então. Qual skin você tá? É. Laguna. Tô isoladaço deles. Tô expectando a Viúva Negra. Stealth Kindit. Ele joga bem. Obrigado, ele é da Stealth, mano. É, precisa tocar não. Não sabe nem o que é Stealth, né? Agora é dos caras ainda aqui, voltou. Lá agora. Caralho, tá tenso aqui pra mim. Eu tenho. Muita gente boa, mano. Tá pouco nervoso, né? Nada a ver, agora, diretando contra uma mulherzinha aqui, ou uma caveirinha. Ué, como é que tinha 5 pessoas agora? Como é que tinha 4 pessoas agora tem 5? Tem pessoas entrando no mundo e estão expectando. Ah, dá. No caso, tem 6, tá? Qual o nome dele na PSN? É 6 caps. Olha uns canal de FIFA que eu vou criar o meu, mano. Quem que vai ganhar aí, mano? FIFA, eu caí. Morreu de queda. Tem uma caveirinha que eu tô vendo agora. É 6 com o nome dele? Ih, é um V1. É tu, né? O último. Aí, é a Laguna. Caveirinha. Joga bem a caveirinha. É Six Scope o nome dele. Meu Deus, puta, o som é ele. Meu Deus. Quem lembra do. Meu Deus, puta, são eles. Só os mitos.
Não, ele tirou. Beleza, beleza. Você tá na. Você tá narrando formalmente. Porém, entretanto. Ganhei! Deu empate, mas eu ganhei. Ganhou? Aham, matei. Matei o cara. Boa, moleque! Que empate! Boa, moleque! Só que eu dei GG a primeira dele. Eu jogaria largado tranquilamente, só queria jogar com ele, mano. Ele é assim, nego, tá? Assistindo. Com quem? Jogar com quem? Ele tá. Mano, você tem que saber que o cara da Stealth tá te assistindo? Aham. Ele aceitou meu pedido, eu acho. Isso. Uhum, tá, tava te assistindo. Desce e fala que tá dando um pau no 6 aí. Ah, tá, Six. Eu botei errado, Six. O Leaninha falou que tá te dando aula aí, viu, Dé? E não tem. Ele joga no PS4 mesmo? É Cookies. É Cookies. Ah, tá. Eu botei Caps. É Cookies. Six Golpes. Eu tô botando tudo errado, velho. Fala aí, doidinha. Achei. Vai, quem? Um amigo em comum. Deve ser você o amigo dele, né? Um amigo em comum. Sixteen. E ele é de um time. Ele é de um time. Sixteen é um time. É ele mesmo. É qualquer Fortnite. Ah, tem cara de você, ah, ele é amigo do meu amigo, o Pereira. É, tá bem muito cara de você. Dá mais um pedido pra ele. Agora não é contra o bar, eu sei que tem. Eu vou usar o Iconic também. Six TC Coke. Six TC Cox. Ativo que eu entro também, não é? Vai, porra! O cara foi raiado, foi passado. Tu já sabe qual skin eu vou, né? Se eu sei sem brilho. Vou brilho. Eu vou copiar. Eu tô usando. Ele pensou em usar o mesmo. Eu vou usar o mesmo conjunto que ele tá usando, mas não é pra copiar ele, não. É porque é realmente esse conjunto que eu ia usar. Imagina o cara fala. Aí, lá jogando muito esse moleque aí, quem é? Viado. Eu ia falar, meu Deus, o cara falou que tá jogando bem, mano.
Erro desconhecido, que tal? É o boleto, certeza que é o boleto. Entrar no grupo do Holt. Tu tá jogando arena, Holt? 2-0, baixo por dia. Holt, que banner é esse que você tá usando? Gank. Estandarte. É, salvando. Ah, mano, é muito foda, velho. Ué, não consigo entrar. Sacanagem, né? O cara nem me adiciona, mano. Velho, eu consegui entrar solo duplas na arena. Tá maluco, mano? Ah, mano, o cara nem me aceita como amigo, velho. Que sacanagem. Me aceita aí, Coques. O Dash tá trolando, mano. Donas, manda pro... Apesar que o Dash nem tá bugando safe, mano. Meu Deus, cara. Tá bugando safe aqui, matando os caras, velho. Pelo menos bugar se não matar, porque tá montando. Ele me atinou! Ele me adicionou! Ai meu Deus, eu tô muito nervosa. Meu Deus, ele me adicionou! Ah, vai tomar no cu, filha da puta! O cara me adicionou, ele me adicionou! É, ele é mal humilde, mano. Se tivesse como dar donate, eu dava pra ele 2 dólares. E spam L2 e iHolt. Ah, calou que tu botou teu nome, sim. Qual o código do mapa dele? Tu sabe qual é o code? Eu dançando do lado gringa aqui, não. Epic Coqueiro. Sabe qual é o código dele, Rot? Não, o código do negócio dele aqui pra entrar. Ué, como é que você não sabe qual é o código se você entrou na partida com o código? Nossa, mano, nós joga demais essa porra, velho. É louco. Não dá pra entrar. Tá acertando uma patada. Deixa eu ver o teu canal. Holtspl2, nunca desistir. Apenas um iniciante, AVG Scarred. Esse foi aquele highlight que tu me mostrou, né? É aquele que tu me mostrou, né? Yeah, right. Nossa, olha o coach. How do we make a feel cry? Avengers oficial! Avengers fucking oficial! Mano, como é que o Holt tem, tipo, acabou de fazer o primeiro vídeo do Holt, já tem Avengers vendo e eu faço 40 vídeos marcando Avengers e ninguém vê. Holt, tu tem muita sorte, velho. Mas jogou muito também, eu acho que eles mereciam ter visto mesmo.
Olha o Roach, é ousado, jogando muito. Nossa. Ei, vamos ver o segundo junto. Eu até eu nunca desisti. Que? Vamos ver aí o tipo de Henrique. É o. Que tu falou? Desistir. Bora ver nós dois juntos e nunca desistir ao mesmo tempo. Ô, Rod, como é que entra no bagulho? Qual é o código do mapa dele? Não é. Ele me adicionou, ele me adicionou. Acho que agora eu consigo entrar. É. Ele voltou pro lobby por acaso? Não, por quê? Como é que ele recebeu? Ah, ele recebe ali, né? Coquinho, vou tentar entrar no grupo dele. Put me to the news, all my friends are dead. Beth on these already. It's so fly, and I still don't know what to say. I just want to hey, mommy don't dance. I came out of death, no, my life is a sweat. No, put me in the death, no. Children, my children is up. I know you're my father, no. This is the reason why I left me home, but I'm with my daughter, no. I can feel. Calma aí, deixa eu pesquisar aqui. Tem. Code. Vai dar show, porra! De quebra, pose de quebra, que eu só faço pose de quebrado. Vai dar zero. Não aguento, meu dinheiro. Dá zero, cara. É só no pose de quebra do dinheiro. Só pose de quebra, não sai do zero. Que lag, mano. Você é louco. O cara não viu a bola. Que tontinho. Mas nós tem muita noção de marcação, velho. É isso que deixa os caras muito perdidos. Meu Deus, não constrói, mano. Olha isso, velho. Olha o jogo lixo, mano. Um clássico. Não constrói, olha o jogo lixo. É o clássico, tá ligado? Quem nunca falou, tá ligado? Deixa eu convidar ele pra party. Caso com ele, que delícia. Que bosta, moleque, velho.
Mano, esse dele é muito alto, velho. Melhor play BR do nosso teclado, eu sou o Coquenaut. E Black Kirto, olha o nome do cara, e Black Kirto. Ó o cara. Você viu isso? Você viu aquilo? Vem, Mazé. Esse pretinho não tá nem pouco. Corno? Neg. Imagina eu que vou jogar lagado. Ai, meu Deus, tá reto, mano. Caralho, ele falou que é leg, mas é delay. What the fuck? Eu não consigo entrar, velho. Um pouquinho de Não veio. Vai, Dória, que o Kid te matou o peito. Esse vai correr. Sai! Quem que tá fazendo um. Nossa, ele dançou, velho. Ih, o coqueiro tá de hack, hein? Meu Deus, nossa! Ele tá falando na partida? Ô, Coqueiro, ô, Roxo, você pode pedir pra ele... Que isso, mano? Você pode no bate-papo da partida pra perguntar se tem código? De base. Eu não consigo entrar, parece que tá aí um desconhecido, cara. Tem código, sim. O coqueiro já te aceitou? Já? Vai pro uniforme azul lá. Aí você vai lá no nome dele e aperta lá. Mas não aparece pra apertar. Parece convidar pro grupo só. A Beto tava pegando pronto, não? Não, aparece convidar para o grupo. O Kindy tá em mim. Ah, mano, que merda, velho. Olha isso, não constrói, mano. É muito delay, mano. Ó, o grupo dele, o negócio dele não aparece aqui no criativo. Vou apertar pronto. Aqui, ó, tá. Ai, gente, vai tomar no teu cu. Não aparece o nome dele, ó, tá. Anirel, Nickzinho, Dash Bruno, Eldin, Alex, Guilherme, Cauã. É, Jack, Trompi. É meu amigo Epic, burrão. Tá bom, meu amigo, olha só. Ó, se liga aqui, ó. Aí eu vou procurar o nome dele, cadê? Eu tô na cara. Six TC Coques, não é? Aqui, convidar para o grupo, coxichar, ver perfil, silenciar, remover dos amigos, não bloquear. É Six TC X, esquece. Então é esse! Tu tá de pronto? Six tá com porão. TC X. Não, tu que... tô pronto? Eu não! Quero saber. Eu tava aqui. Mano. Ó, cria um servidor. Amigos e de amigos. Lançar. Apertei pronto, praticamente. Agora vamos no nome dele. Eu entrei no criativo agora. Tem que adiantar mais o fogueiro, né? Meu Deus. Pronto, aqui ó, vamos tentar procurar o nome dele. Entrei no criativo, tá? Eu tô no criativo aqui.
Sou eu, Lema, não. Six TCXQS. Convidar para o grupo cochichar negócio. Não parece? Holt, entrar no jogo, entrar no grupo. Entrar no jogo. Não entra. Não, não, não. Tá vendo? Me convida, Holt. Tenta me convidar. Cadê isso? Fama toxida. Cadê isso? Quase. Isso, para o canhão, quando? Essa especialização tá na vida dele no começo do jogo, velho. Aqui. Yes, Holt BR. Entrei no teu grupo. Bora. Nossa! Cara, joga. Quando esse time aqui, pode ter certeza que os caras jogam pra caralho. Stealth Kids. Pronto. Você tem que quitar, Rod. Tem que quitar pra eu entrar junto contigo. Não, aqui não vai funcionar, mesmo. Tenta quitar depois pra entrar junto comigo. Pra entrar junto contigo. É você e o Kindit, né? Não. Tu já morreu? Aham. Uhum. Quita aí então pra eu entrar junto contigo. Nossa, vai funcionar. De Carlos. Tá com medo, não? Me passa o líder, então. Me passa o líder. Não, não é que você não vai conseguir ajudar. Vai no amigo Zep que passa logo o líder, pra tentar. Salve, Spamper, amigo. Ele me mandou salve. Salve, de Caveira. Salve, Fulé de Bahia e Saki. Você mandou o líder? É, passa pra cima. Não, me passa logo o líder! Eu tenho. É só você apertar. É só você apertar options. Aí, viu? É difícil? Pronto. É. Mas tá cheio, eu acho. Muito caro. Viu? Agora eu consegui entrar. Ah, mas não consegui. Velho. Caralho, mano. Já metemos duas vitórias já de 4 a 1. Tem que tá, tem que quitar, tem que quitar. Tá spawnando. Espantojeiro está pronto. Esperando os jogadores ficarem prontos. Passar a tabela do time pra amanhã. Um lado só, com vários times. Eu já mando a tabela do time. Vou perguntar aqui se tem code de novo. Nossa, dá pra tocar. Não. Então, eu tô jogando esse bagulho aí, mas só aqui profissional lá, que é o Pro Clubs. Que joga online, tá? Bagulho online, tá ligado? Você não chutou, seu inseto? O que você tá fazendo, Strix? Não, eu que fiz? Você tá cara a cara com o goleiro, você não chutou? Ah, peraí. Parece que é pra culpa nenhuma. Aí, agora chutou. Vai, vai, vai. É nas costas. E me chora isto. Nossa, mano, aí joga demais. Ô, Strix, faz o gol, viado. Nossa, mano, que jogada foi essa? Olha lá, agora por quê? Marca em 7. Oh, mano, caralho. Partiu. Era o que tava acabando. Não errava, eu não errava antes, agora tá errado.
comprei um X aí, mano. Vai que eu vou dar o carrinho, vai que eu vou dar o carrinho. Ah, vai que fome. Ah, isso tá... Mas é que se esperando, pretinho, filha da puta. Dois drinks. Dois drinks. Eu vou dar de novo. Meu Deus, mano. Deixa eu dar liga aqui. Não, acabou a bateria, eu acho. Aleluia. Tiquitou? É nóis. Contra-ataque, Thales, vambora. Meu Deus, mano. Não dá de tanto, vem, vem. Cara. Puta foi, que pariu. Tirando. O cara marca muito em cima. Foi ele na loja. Goleiro. Goleiro? Tem COD sim. Tem COD sim. Vai, goleiro. Rapaz, aqui, use COD pra entrar numa partida. Tem COD sim, viu? Tu conseguiu atirar? Não. Nossa! Não quitou. Não quitou, não. Eu nem o que tem. O Alisson já usa ela, o Gabas. Não sei se dá pra usar mais de uma pessoa. Fala, pai. Por que tu só... Quem? Me convida. É o Douglas, tá o que bear, o Forever. Fale pra ele, tá? Tô fazendo um politicando, tipo, caralho. Você tá fazendo passar vergonha aí, ó. Mirinha bosta. Não, por isso que eu tô fazendo... Ele conseguiu! Atenção, você foi querer dar... De cobertura lá, mas... Consegui entrar. Pô, oh, caralho, bora, nunca mais vou querer pra alguém entrar. Play que me adicionou! Moleque, eu vou chorar. Play fucking que me adicionou. Deixa a party pública pra ele entrar, por favor, deixa a party pública. Faz isso, por favor. Eu consegui entrar. Qual é o mapa? Boa, vamos. É um que tá com Don't cheio. Shake. Tá vamos, Don't vamos. Tu quitou, Holt? Use o code Holt, quitou. Maluco, bate mais que a mãe. Bate de metade, mano. Ele quebra demais, ele não sabe marcar. Ele só dá cara. Eu queria pensar. Calma. GG, bro. Vou concentrar pro segundo tempo, Silêncio. Você não consegue. Eu respirei lá no bate-papo do jogo pra eles verem que eu tô de cone aqui também. Só pra fazer aquele barulho. Olha aqui, vamos ver aqui agora. Se fudeu, também tem um outro cone. Ah, se fudeu. Tá bem, cara, tá bom. Ah, não. Você tá vendo aqui? Você tá vendo aqui? Eu fiz com a sangue, com o meu e com o obrigado, obrigado. Eu não nasci. Obrigado. Eu não nasci, olha que maravilha. Vai, Chico. Tô observando, olha que gostoso. Code BRG, Léo. Deve ter code sim, né? Deve ter code. Se tiver, eu vou apoiar. Não pode, pode matar de queda? Pode. Leque, eu vou fazer isso de sacanagem. Contra-ataque. Matou de queda? Não, não é de sacanagem, é porque eu tô lagado, né? E na repetição, então. Eu posso mudar. Use Code Hold, tô te observando aqui. Coach está em sua torta, editando ou tentando editar porque ele é um bot. Tô brincando. O cara tá jogando só no nosso livro, mano. Ó, aí a zombie. Quadrado. Pera aí. Caralho. Volt. Eu jogo demais essa porra. Eu jogo demais. Caralho, vamos, porra. Os caras são muito emocionados, velho.
Leque. Eu jogo demais essa porra. Ah, pera aí. Eu acho que tá morto. Eu acho que tá morto. Mano, mais papo do jogo falar. Holt tá com 10 de vida. Dei uma de 110 naquele Kindred. Nossa. Tu matou. Fala nada. Holt, eu te ajudei demais. Eu falei, ele tá lá naquela parte lá. Só que eu falei na intenção. Tipo, eu falei, pode ir lá. Ele tá se curando na porta. Pra quando os caras passarem, morrer na trap. Holt, me agradece. Susto. Tô brincando. Não falei nada, não. E aí, caraca, Cauê. E aí, olha essa. Mano, o cara tem uma cara de pista pra player, velho. E aí, Cauê? Beleza? Tu é escrito do coqueiro? Aham. Uhum. O Cauê é escrito. Ué, do coqueiro? Eu renasci. Meu Deus. Na gente cansa e colabora. Ela mãe, qualquer really just nobody. Fingir ser o play kill, cabia. Pô, falando em play kill, ele me adicionou. Mano. Oh. Hello, my name is Revolt. Eu tenho outro que aconteceu. Pô, falando em play kill, ele me adicionou. Mano. Se inscreve mano, no canal tá do Cauê. Aqui, mano, com os moleque do. Ei, tá entrando gente na minha. Pá. E aí, mano. Deles. Mano, abaixa um pouquinho seu fone, tá? Porque tá muito alto. Posso jogar junto? Pode, pô. Entra aqui. O negócio é que, tipo assim, a gente tá na meio da partida do... destruindo do coqueiro. Os caras. O coqueiro vai me tirar. Ô, Cauê, se eu estiver jogando mal, não me critique, porque eu tô jogando jogo serra americano, certo? Aí eu tô jogando serra brasileiro. Fica difícil. Ele é mais três. Não vai te enganar, porque qualquer ele te conhece. Qualquer é humilde. Eu me matei só pra... pra observar, tá ligado? Eu tô ressurgindo! Vai lá embaixo do papo do jogo e fala que você tá ressurgindo. Mano, eu não vou conseguir jogar, só criativo, que o resto tá tudo lagado, mano. Mano, tá tendo um monte de gente que tem o Iconic também, mano. Convida aí KB4 Play Kill. Ah não, calma que tu mudou teu nome pra KB4 Play Kill, véi. O cara. Ih não, o KB4 Play Kill, não é? Ih, KB4 Play Kill foi na minha live. Eu calma aí que eu vou deixar online aqui. Vou chamar ele pra party. KB4 Play Kill. Moleque, se ele entrar. Vai ser muito maneiro. KB4 Play Kill. Legal. Não, eu não achei teu nome, calma aí, não achei teu nome. Que? Não tinha matei não. Quase que o Frost pegou o costa na hora que eu ia matar, porque eu deixei miadinho. Olha matar aí. O posto. Chamei ele na arena. Quem? Cauê, você jogar mal, eu jogo um ser americano, tá? Aí. Ô, Davi, eu sou o Matheus. Eu entrei, cala a boca, calma aí, Rod, calma aí, eu entrei, moleque. Na moral, é a emoção no meu coração, tá ligado? Vagabundo que eu te matou. Eu tô dando coisa pra poder fazer, tá? Bora, Davi. Tá pronto. Ah, mano, os caras, velho. Ah, pera aí, coqueiro.
Ah, mano, não dá pra jogar, velho. Os caras ficam focando só, achando que eu sou o coqueiro, mano. Ah, porque de novo? Porque de... Os caras tão achando que eu sou o coqueiro e fica me focando, velho. Eu vou ter minhas mãos. Eu vou solar o coqueiro, porque... O coqueiro nem tá jogando, eu acho. Eu não consigo adicionar, eu não consigo observar ele. Ô, Volt. Davi. Cadê o Davi? Ah, mano, o cara tá bugando a safe, velho. Olha isso. Ai, meu coração, velho. Chamei o play. Se ele dá um... Mano. Ele não tá na party, eu acho. Quer dar o ícone aqui pra mim também? Se eu tivesse como... Mano! Play kill, é tu? Play kill. Parece muito que eu play kill, velho. O nome tá escrito assim, Z Graviton, um amigo dele. Olha, play kill pela minha cara. Eu tô vendo minha live? Eu tô vendo minha live? Eu vou jogar a partida normal. Eu aqui, ó, o Rio de Janeiro tá com 37 ms, eu não consigo andar. Eu vou te chamar de play kill, tá bom? Eu não consigo andar na partida, Guto. Ô, play kill, é tu que tá na minha live? Ah, o play kill fala mais alto. Pega dele mesmo. Salve, Holt. Tirar print e mandar pra todo mundo. Tô na parte do play kill. É, olha, você tá famoso. Acabou de escutar tua voz. Então, Davi, aí você já é muito surdo, né? Porque, pô... Não, mano, é porque até que não consigo escutar tão barulho de... Ah, eu sei, não foda muito pra ele. É o Benji Fish, é o Benji Fish do Paraguai. É, Terry Pong. Ah, mano, o Benji Fish vai... O Benji Fish vai... É, o Benji Fish vai... Ih, alguém tá morto, tá morrendo com o gás. É o grande... É, Terry Pong. O grande traficante de maconha. Ah. Tá bom. Tá bom, vou fazer um 28x1 com o play kill. Como é que eu ganhei? É, então. Eu sou amigo, mano. Eu vi você aqui, eu achei que era você mesmo. Na hora que tu me mandou, pergunta pro Holt. Ô, Holt, na hora que ele me mandou mensagem, tipo, e eu. O Play que vai te tomar, caralho. E pior que eu adicionei ele antes de saber que era conta fake. Depois, você faz um favor, tenta no mapa, eu vou te convidar amanhã. Tenta na party e finge que é o Play Kill. O moleque, ó. Mesmo. Eu vou convidar o gringo pra party, tá? O gringo. Eu vou convidar o Slay gringo pra party. É, tá mais você vai entrar aí, hein, galera? Não, mas ele... Ih, mano, o Holt é muito tóxico, velho. Olha o Holt, mano, chorando, velho. Mó tóxico, Holt. Se o Holt sobreviver, vai ser muito engraçado, mano. Imagina ele convida o Space, tá ligado? Ou o Graviton. Caralho, mano, cadê o outro? Eu
vou convidar o, eu vou convidar o gringo. É a AVG gringo, tô ligado. Denil Savage. Caraca, é verdade? Esse aí é verdade? Ele é verdade? Ô, Gravidão, é, não, pera, calma aí. É, agora eu tô em dúvida, porque a voz é igualzinha dele. É... Ah, não, Gravidão, não. E com você, Flake? Tamo com a aula também. Os caras criaram uma bota pra trollar, mano. Eu não consigo editar. Tá muito bonito. O Koala, a conta dele é neto, tal coisa, vai aí. Space, tá ligado? É de verdade, já tá muito bonito. É Space. É Space. Eu não consigo editar ele. Eu não consigo editar. Eu não consigo. Eu não consigo. Eu não consigo. Eu não consigo atirar, eu não consigo atirar, eu não consigo. Matei o Rot. Coqueiro. Ah, eu também tô com ele, viado. Pronto. Qual? Ah, não, não. É o Space, é o Space. É a mesma voz dele. Em todas, em todas, é a mesma voz dele. Mãe de fé. Matei outro? Não. Beleza! Beleza! Só vou ter que... Oi, tô... Dá um revolt! Dá um revolt! Meu Deus! Dá um revolt! Dá um revolt! Ah, mano! Tem nem pra me focar! Ah, não, Holt! Caraca, velho! Não, não, eu vou te denunciar! Eu vou mandar o moleque te expulsar, calma aí! Não! Ah, na moral, você é muito cuzão, Holt! Caraca, moleque, tu consegue recu... Mano, você é muito escroto. Não, eu vou falar pra expulsar você. Não tô zoando. Agora eu vou lá falar. Velho, o moleque, ele está bugando o gás. Ele está bugando o gás. Ainda me matou Costa. Não, Holt, se mata, velho. Na moral, mano. Não dá, olha isso, olha isso. Eu vou matar, eu vou responder. Moleque, vai sair, moleque, vai sair. Eu vou falar depois, aqui, moleque. Cadê o Rocha? Cadê o Rocha? Use... COD... Eu tô coqueiro, mal. Tô 082... Tá... pulando o gás. Tá pra central. Ai, cadê o Rocha, viado? Cadê o Rocha? Cadê o Rocha? O teu cu. Aí, mas pra tu ver como é que o cara é profissional, o cara tem a voz do Playkill e tem um perfil do Playkill. Caraca. O cara vai, ele vai fechar, ele vai fechar, ele vai fechar o... Ele foi o mesmo que pagou esse Playkill. Pega o Playkill na outra conta. Passa a conta secundária. Ah, mano, o cara matou ele, o coqueiro da picareta, mano. Botinho de gás. Corre, caralho, pode ser tóxico. Gás do mundo. Não brinca. Eu posso ter ideia. O Playkill. Sabe o Holt Boy? O Holt? Ele. O Avengers publicou no canal dele, mano. Aí eu faço, pode saber, ele começou o canal agora. Eu tenho 6 inscritos, ah, moleque. Ele começou o canal agora e já tem um negócio da Avengers. Eu fazendo um vídeo pra cacete marcando a Avengers. Ela nem comentou no meu canal, véi. Aí o problema já não é meu. Matei um. Esse canal. Matei outro. Vai lá criar a tua outra conta. Mata o coqueiro. Boa. Que isso? Ah, não pegou. Mata o coqueiro, galera. Nossa, mano, tô fazendo muita merda aqui, velho. O cara tá no meu time, velho. O cara está no meu time, mano. O Peixoto tá no meu time.
Eu não consigo matar ele. Ah, mano, que cara cuzão, velho. O maluco tá matando de queda, mano. Ah, mano. Ah, o maluco tá matando de queda, velho. Meu Deus. Ah, velho, eu ainda tô com... Eu já quitei, já fiz tudo. O Peixoto é do meu time, tá? O Peixoto. Foda-se ele. Eu tô fazendo duplinha com ele, pô. Tô muito legal. Ih, alguém vai morrer por... Ah, não. Nossa, peraí, peraí, bugou muito, peraí, volta. Porra. Entendi. Coitado do Rocha. Coitado do Rocha. Daqui a pouco você vai ficar comigo aí, Peixe, pra fazer um vídeo. Eu fiz o cheat dele, mas peguei 50 segundos, eu matei 50 segundos. Eu matei dois, pelo menos. Nossa, mano, eu caio muito, mano. Também. Eu vou lá embaixo avisar que eu sou... Gente, sabe a skin do Peixoto? Aham. Uhum. Parece que ele tá no meu time. Padrão. Tem problema se eu continuar na partida? Não. Uhum. Pode ficar de boa. Tranquilo. Escreve lá, são mó legal, mano. Ninguém, quem? Tipo, é a primeira vez que eu vou no bate-papo do jogo de uma screen, num negócio personalizado e ninguém fala. Ah, mó kit, já tem Iconic. Primeira vez. Falar pra você. É porque pra Brazilian Player não é arrombado de favelado. Não, mas nos Estados Unidos também tem gente assim, pô. É, você matou o Kobe na hora. O Roach pegou com a X. Não, cara, e daí? Não, o Roach tá falando besteira também. Tem gente que também fica xingando de Kid. Parece que tem um icônico. Tem? Tem. Ele ganhou o CS10? Ele ia pegar o Galaxy e o icônico. Porque o Galaxy não tá comprando. Nossa. Ele ficou... Eu ainda rapaz, consigo pegar o Galaxy. O pai dele comprou pra ele o S10? Por causa que só... Não, a mãe dele pegou por causa que da mãe dele, o dele e o da mãe dele quebraram. Aí, qual o dele? Ele comprou dois S10? Ah, não, ele pegou um iPhone. Qual? Você quem que ficou com o iPhone? Eu pra iniciar. A mãe dele, ele tá com um iPhone. Qual iPhone? Ah, mano, nem pro cara pegar o Galaxy, velho. iPhone é mó ruim, mano. É porque é muito ruim. O cara morreu pro gás. Tu não tá mandando pro gás não, mano? Não tá mandando pro gás não? Ele se acostumou. Pra ver essa não. O Lima Davi não tá mandando pro gás não. Aí o cara tá criando conta agora. Ih, o Stealth aqui a gente me adicionou e falou que eu jogo bem, mano. Vou mandar print aqui pra você, Ruth. Precisa mandar print pra tua cristal ou não? Precisa, Zé, não precisa não. Mano, se eu tivesse jogando CR brasileiro, na moral, velho, eu acho que eu jogaria bem essa daqui. Nossa, da minha FPS ganhou. Tem os caras com o nome de pro player aqui, tá ligado? O Aileam, acho que é meu amigo. Fiquei em segundo lugar, fiquei em segundo lugar. Eu fiquei em terceiro. Eu também fiquei em segundo. Eu fiquei em primeiro. Eu fiquei na frente do King, nossa, que honra, mano. E aí, Play Kill? Tá com o chão ali? Tá tranquilo, padrão. Rocha com onde? Milagre, hein? Por quê? Demorou tanto assim, por quê? Tava cagando. Ah, tá. Eu vou juntar com o meu time aqui.
É, não tá. Não, mas... Matei um? Não, é por causa que você fez o bagulho comigo. Você fez o bagulho comigo. Você fez o bagulho comigo. Você não vai começar a me atirar. Matei o da VFPS. Pô, você já me deu da VFPS, caralho. É o maior sofrer de Fortnite global. Aquela juíza ali é ruim. Ruxa, o que é ruxa? O que é ruxa? E ruxa, cara? Como é que é a ruxa? É porque o rocha é da Deep Web. É o ruxa, é o ruxa. Eu vou ruxar o teu avô. Ruxa, qual a minha papila tua? Prazer, ruxa. Como é que caralho. Vai você, ruxa? Você é um ruxa, ruxa. Você é um... Você é um bicho. Falou, ruxa. Caminha quatro ruxas. O Ruta tá cheirando, pô. Eis que você compra o KV4 Rocha da Deep Web? Como é que vai? O Rocha tá como? O Ruxa! Ele é... É, o Ruxa tá como? O seu 3D, velho. O Ruxa... Chama ele criou o Ruxa nas coxas, tá ligado? É, chama aí o Space. Eu não falo pra ele uma coisa. Chama o Gornage, chama geral, mano. Chama o Corral. É, chama geral, né, KB4? Nem que vocês têm mais Xbox, mas chama o que vem, né? É. O quê? Não, meu, eu vou com o PS4 aí. Cara, ele vai chamar o Peus, velho. O Peus, que honra. O Peus é o Peus, velho. Ele não é o Davi. Ah, eu vou botar Peus. Peus. Eu vou colocar Peus. Amei aquela equação. E aí? Aí, ó, queria fazer teste. Queria fazer teste, beleza? Bom, coloca na academia então da KB4. Tem não. Como que tem a casa? Tem não? Não tem na academia da KB4 não? Caralho. Eu que tinha. Ganhamos! Oh, moleque! Ganhei! Mas foi. Ganhamos! É porque ele é do meu time, eu sou burro, eu falei! É bunda, você é bunda. Eu sou cara de bunda. Eu sou muito legal. É de mongol. Eu tenho um play kill adicionado, eu tenho um play kill adicionado. É, velho, coitado do play kill, velho. O play kill tá na minha parte e ninguém tem ignorado. E geral tem ignorando ele. Não, o pior, que não sei como que você conseguiu que o nome dele é exatamente esse, com dois L's. E não pode copiar o nome, sabia? Caralho, caralho, pô, será que eu não roubei a conta do KB4 Play? Ih, o coqueiro parou de jogar, o cara tá jogando public match, velho. E você aí? É o meu tio. Player Taos. Player Taos. Matei o Kindit! Matei o Kindit! Minha mãe vem aqui no meu quarto, passa na minha frente. Caraca! Peraí, vai ficar foda, né? Calma aí, que eu não tô entendendo. Vou convidar o Playkill aqui, calma aí, ele tá online aqui. Imagina um Playkill olhando pro Playkill. O que que você tá fazendo com a minha... Mano, vai dar uma treta.
É com L ou com dois L's o nome dele? Não, mas é com três L's o nome dele? Como é que é o nome dele? É com quantos L's? É com quantos L's o nome dele? Pedindo pra party pra ele. Mas quem é o verdadeiro? Não sei quem é. Não, eu vou chamar o Space pra party. Eu tenho ele adicional também. KB4 Space. Aqui, ó. É ele mesmo. Mandei o áudio pra mim mesmo no WhatsApp. O que aconteceu? Me respondi? Não, mano, tô escutando ele. Me mandei mensagem no WhatsApp, me respondi. Mano, eu acho que o Space deve entrar na party achando que é o Play Kill de verdade, tá ligado? Aí ele deve entrar. Caralho! Não, se ele achar que é o Play Kill de verdade. Ih, alguém morreu de queda. Oi. KB4 roxa, cara. Não existe mais essa conta. KB4 roxa não tá aqui, não. Aqui, achei o KB4 rocha verdadeiro. Cadê o KB4 ruxa? Eu não tô achando seu nome aqui na Epic. Tu não me adicionou na Epic. É o... Ih, acho que ganhou o gás. Ô, Rocha, é sua essa daí, tá? O Dieguinho tá com 20 de vida. Didi, boy. Didi, boy. Didi, bro. Didi, bro. Didi, bro. Eu vou mandar pedido pro Stealth entrar aqui na party, tá? Eu já ó, porque eu vou aceitar teu pedido, né? Eu, mano, imagina o Kindy te entrar na party e ver que o Playkill tá. Moleque, tu fica calado, tá? Ô, Playkill, tu fica calado pro Kindy te achar que é você. Moleque, tu acha mesmo? Vai, ele tá sozinho, ele vai entrar na party. Hiper charaxe, né, do cara? Quem? Por que eu só tenho que pegar pro player? Por quê? Por que tem que aparecer um Kinsh na minha frente? Por quê? Eu ri tanto que minha barriga tá doendo. Ah, mas olha que escroto esses caras, velho. Olha aqui, os alunos fazem comigo. Ah, mas os caras são muito escroto, velho. Davi, o Play Kill é... Eu encontrei o Play Kill da Deep Web. Tem. É, todo mundo acha que é assim. Ele tem código. Eu também tenho código. Todo mundo aqui da party tem código. Eu divulgo, pô. Eu faço um vídeo reagindo ao playguinho da Deep Web. Puta. Cara, o Kindy tinha muito... Ah, tá, mano. Eu já ia falar, o Kindy tinha muito burro. O que tu quer? Tu tem 29 mil inscritos, porra. Esse que você compra o Play Kill da Deep Web. Vocês querem jogar um criativo organizado pela gente? É melhor, né?
Bora, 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 bora. Eu vou sair daqui. Todo mundo sai da partida, vai. Não vou sair. Bora, Rod, sai aí logo. Ih, fudeu, olha aquele. Fudeu, aquele. Esse Guter aí, pode entrar? Por quê? Ele tem neném? Ah, eu entendi, ele tem neném. Cara, eu vou convidar a geral da Play. KB4 Play Kill, mano, é muito bom, velho. Moleque, se você procurar nazista no negócio de escrito de negócio, não, mas tá escrito assim, é comunista nazista, procura aí nazista aí, procura. Então todo mundo procura porque tu é trouxa. Procura aí, gente, nazista. Aparece nazista, PM, nazista. Nazista no talo, nazista velho, nazista comunista. Nazista Zé Gotinha. Mano, esse foi o melhor que eu achei. A foto do Zé Gotinha com o negócio... Oh, gente... É, você tá me plagiando, eu sou filha da puta. que ele te mandou? Que ele te mandou? O Playkill mandou mensagem de amizade pro Playkill, tá ligado? Chama ele pra parar aí. Chama o plagiado pra parar. Chama o Deep Web pra party. Eu vou convidar o coqueiro pra entrar aqui. Eu vou convidar o coqueiro. Vai, então. Chama em geral. Ô, Playkey, olha aqui o que eu te mandei. A foto do Zé Gotinha nazista. Moleque, é muito deep web, tá ligado? É muito deep web, velho. Recebeu outro áudio. Ah. Que ele falou? Mano, ele não sabe quem é Playkill e voltou com... Qual é a possibilidade disso acontecer, tá ligado? O cara, daqui a pouco, quando eu ficar famoso, vai ter gente me negócio, tá ligado? Espantojeiro YouTube. Só que vai botar Espantojeiro YouTube. Vai, é Playkill, Playkill. Fala pra ele que ele é, porque você é o Playkill real. Fala pra ele que você é o Playkill real. Moleque, todo mundo cria uma conta, todo mundo tira o ID de uma outra conta, tipo, botando KB4. Mano. Gente, eu vou entrar aqui na minha outra conta. Eu vou criar uma conta chamada KB4 Space. KB4 Deep Web. Eis que você compra um KB4 na Deep Web. Ah, esqueci que na minha outra conta tá salvo no meu outro PS4. Uhum.
Se divulga. Entra aí no canal do Playkill Deep Web. Não, entra na Deep Web e procura Playkill. Nem entra no YouTube e procura Deep Web Playkill. É só entrar na Deep Web e procurar YouTube Playkill. Você tá jogando Fort Vibes? Né? O cara saiu. O Playkill da Deep Web com 3 L's entrou, moleque. Caraca, tu é meu ídolo, cara. É dupla da Deep Web, moleque, na moral. Ô, Playkill pirateado. É verdade que tu nem sabe quem é Playkill? Ué, e esse KB4 é da onde? Esse KB4 é da onde? Aí um cara com teu nome te mandou o próprio pedido, tá ligado? Mano do céu, eu vou convidar mais um KB4 Playkill, velho. Vamos ver se o KB4 Playkill com aquela fotinha de avião entra aqui. Maluco Playkills 34, tá ligado? Nem pro maluco fingir, velho. O nome do maluco é Playkills 34. Entrou o Playkill da Deep Web. Gente, bora convidar o KB4 Ruxa. KB4 Ruxa. Gente, bora geral criar uma conta escrito KB4 e jogar squad? Bora! Né? Imagina, 2 Playkill numa partida, viado. Os caras vão falar. Velho, eu tô achando que o Playkill excluiu a conta dele, velho. Porque eu não tô achando o verdadeiro. Ah, é Not Playkill o nome da conta dele. Moleque, ô, gente, bora todo mundo fingir. Um Playkill tem que sair da party, mano. Pra. Não, pera. Vai entrar o amigo do. Achei! Achei o KB4C. Ah, não, mano. O cara botou. Mano, eu botei Not Playkill. Aí apareceu Not Playkill, Playkill, mano. É o Playkill da Deep Web. Code Not. Gente, ó, eu vou chamar o amigo do Holt pra party. A gente todo. Aí você finge que é o Playkill, tá ligado? Não, vou convidar um amigo meu que ele é muito fã do Playkill. Como é que a gente veio parar aqui, tá ligado? Aí, o amigo dele entrou. Gustavo, o Playkill tá na party.
Gustavo? Não, um aqui a gente criou, mas pro Playkill, o Playkill, o Playkill verdadeiro, falou alguma coisa aí. Não, esse aí é o Playkill Racer. O Chico, Playkill tá na pare, moleque. Tem um que é falso que a gente criou e tem outro que é verdadeiro. Não, tô falando sério, velho. É o Playkill verdadeiro. O Playkill verdadeiro, fala alguma coisa. Gente, muta o Playkill com dois L's. Calma aí. Não, pera que eu vou falar com um amigo aqui, meu. Nazistas e a gotinha. Mano, já tem alguém. Gente, o Playkill falso, fala alguma coisa. Gente, é o Playkill, acredito no que eu estou falando. Deixa eu ver. O Playkill com 3 gentros. É o Playkill sim. É o Playkill sim. Esse teu amigo. Aí, ó. Aí, cara, você tá falando que não é, velho. A minha peruca, a minha skin? Uhum. Vai, vamos ver se a voz dele é igual. Vamos ver se a voz dele. Ô, gente, entra aqui. Eu vou fazer negócio de show coletivo. Entra aqui. Vai, te conheço.